E uma das coisas que o Japão tem muito forte é essa relação familiar, e principalmente o respeito aos mais velhos. Como é que foi lidar com os jogadores do Japão e essa imagem assim de pai, de treinador? Como é que foi? É que lidar lá, com uma outra cultura? No Japão eu passei 2 anos quase, no Vegalta Sendai, no norte, frio miserável, cara. Meu irmão. Eu vivi envelopado. Mas quando está um frio mesmo, eles saem de Sendai e iam para o lugar mais quente. Porque lá é o seguinte, o camp, início de temporada, fazia 55... Imagina tu ficar treinando 55 dias. Nossa. Mas no Japão é o seguinte, o jogador, eles respeitam demais o treinador. E muitas coisas que eu aprendi, que eu trouxe para cá depois, eu trouxe para o Japão. Por exemplo, hora da janta. É 8 horas. Eu chegava 8:10, os jogadores já estavam todos lá e ia começar o técnico a sentar. Eu falei, pô, chegaram primeiro do que eu, cara. Não pode isso. Aí eu marcava para 8:15. Aí via 10 minutos antes e já chegava primeiro do que eu. Eu falei, vou sacanear esses caras agora. Marquei para 7:30, mas só que eu cheguei 6:30 e sentei lá. Aí chegaram... cochicharam, mas eu fiz isso de brincadeira. E o japonês é o seguinte... Eles não metem a mão na comida antes do treinador chegar e dar ordem para eles comerem. Isso não existe. É respeito. Rapaz, o treinador é o treinador. Inclusive, os dirigentes, eu tinha reunião com eles, eles chegavam, quando eu chegava, eles levantavam todinho e ficavam esperando eu sentar. Quando eu sentava, eles sentavam. Impressionante. E o jogador é o seguinte, se você falar assim, tu vai dar 500 saltos aí, daqui para lá e de lá para cá, eles vão dar 500 saltos. Vão fazer. Incrível. É incrível. É uma coisa... É disciplina, não, né? Não, é isso. Eu concentrei. Só para acabar com... E eles gostavam de fazer muito furor. Água quente, água fria. Na hora de dormir, eu falei, pô, esse cara é maluco. Pô. A mãe e os caras estão todos mole. E faziam, cara. E dava certo. Não, escuta. Chega no outro dia, escorreu mais ainda. Eu falei, vou fazer também. Fiz também, mas era uma coisa. As veias ficam assim, ó, pulsando. Regenerar as veias, o oxigênio. Gênio regenerativo. Rapaz, mas era uma coisa impressionante. O furo tinha gelo ou era só água gelada? Né? Não. Água fria pra caramba e água quente. Água fria e água quente. Choque térmico, né? Pô, é o choque térmico. Perfeito.